Sharon Shaki Sen, ons stak in Anna na Tio Dow Ballpark. Kamen ik tu manu luga un showcase, maar kom ik met een bichita di Top Gun en Kyopo Kondonos. Bom, magaya da un. Mestaro, entiende. Een bichita ook bonita di Major League Baseball. Een total di 9 personen die in Anna. Executivo nan Aldo. Kim NG, kuta Vice President in Baseball Operations, tegen Anna, voor Major League Baseball. Y nanda kinana ng lepa reunion nang kun anting entrenang kun mes pero a la vez nang mi prospecto nang kuting anto wagas nang kuta kuting kaliber pa por participar na showcase na January. Ma komende ku di parte di Gobiano di Cochou un bonita gesto a queda así que hubo cuando nos dice. Bueno, en primer lugar me quiero agradecer señor Ivar Ashes, mi nos ministro presidente, un obsequio echt un surprise que ayer anoche. Het is grande voor ons. En dat moet je dan met het gobierno en Corsau te sostenen het deport. En te sostenen het hobby en dan met het destacar. En dan nota, como te visa, nota een cosa que nanta pise, pero een cosa que nanta demostra también con hechos. Entonces, ese es nos mestera ahora aquí, pues, el béisbol de Baidi Landi. De parte de Curious of Baseball City Foundation, nos es sumamente agradecido na gobierno de Corsau y seguro nos es guac, seguro para esa que puede que seque mucho en andame, pues hombre tiene un pito lento, entonces me seriega, me seri ayuda. Ma como neku, lo que gobierno pone, Major League Baseball of Baseball Tomorrow Fund, lo buta en sobre a parte para construir parque, ta cos di plan pa que tempo nos papiano aquí? No, me sobra, nos papiano di plan de ahora aquí, nos nota tarda, nos nota vira con tipo de asunto en serio sin aquí, da un commitment opi serio de lo que gobierno Corsau, país Corsau así, ta sean de pueblo, anto nos mita quiere cu esa que tengo llega sé que pueblo que te mucho na mes, anto de parte de Major League Baseball nan lo pone nan parte también, pa ayuda completar el montante pa por como construir parque que ta situado na morpo. Que dia é o parque que mais ou menos lota claro com o beisebol para o RPG? Bom, para o primeiro outubro, assim, com a entrega de tour e petição para January, tu gosta de começar com o Deus do Poder. Se tu gosta de bons começar em January, quizás um pouquinho mais. Um tique mais, trempando para a sombra. Nós temos necessidade de mais parque. Os parques não andam de terror já. Então, nós temos que ter modo para a direita, para nós temos que praticar de uma maneira mais óptima. Conta com o RBI Corsau. RBI Liga Curaçao está em grande forma, a Liga cresce. A Liga começou com 18 equipes, agora aqui tem 26 equipes, quase dobro para a visa. E agora aqui me quero que nós RBI também cresça, mas vamos ter field availability. Dus, o parque é essencial para começar com ele. E mais aí começar, nós vamos começar a expandir. RBI também está pensando em Aruba, Cuboneiro, não por aí, na afiliação na RBI, então RBI também cresce, hoje na Corsau. Estava tendo intenção para o dia na que arranca sali, tem motivo especial de como nós sei que tem fecha, ou se não tem fecha ainda, o que você espera? Fora ali o Robin, tudo que é um beisebol, o que você espera para o que está a abertura de RBI? Bom, maneira como esta mira, nós temos que começar com um quando acaba que outro. Agora aqui tem showcase, como esta mira, quanto Robin tem de participando. Nós vamos ter por controlar e assim é coisa bom. Só que tem mexido dinheiro em fundo, mas tem que ser correto. Campeonato está pendente para começar por, provavelmente outro semana. É só que nós temos coordenado com o time, não, com o nosso parque, nós corremos. Outra coisa está ok, nós damos o campeonato, que também vai vir um campeonato upgrade também. Kiko, senhora Kim NG, abisabo. Kim NG. Kim NG abisa nós simplesmente que she feels well to be here in Curaçao. Ela sentia opi contento de estar na Corsau. Não imagina a Corsau assim aqui. Ela sentia liber. É um lugar mais em Miami, mas não muito grande. É um lugar com um tranquilo. E ela é uma pessoa que estima beisebol. Mas a minha acaba com ela aqui. Não? E ela vinha para sostenernos muito, né? Sostenernos a organização. E nós temos preparado, pessoal, nós não sabemos nunca, não sei que vim visitar Corsau, basta nos tratar tão bom, então nós estamos fazendo o máximo esforço também para ajudar a ganhar, sentir tão bom, maneira sinto um bala, maneira de mira, já acaba nosso bem golf na Blue Bay, estava uma experiência bonita, amanhã não depende para assinar reunião, e já, bom mesmo mira, nós tratamos o máximo possível.
Chaque naturalmente no puedo divulgar tu cosa, pero me te comprende que cosa tan grande te espera con show para lo que te con show su béisbol en futuro. Eso está correcto. Manera no pisa. En boca cerrada no entran moscas, me te quiere mío, no es guante cosa, sorpresa, me escoz que sorpresa ya era de parte de gobierno y con show. Entonces me te quiere tu cosa de cada manera, me se está. No es que béisbol debe vivir un cosa grande con show.